sem saneamento não temos saúde. Por esse motivo, nós entramos com a representação no Ministério Público contra o Governo do Estado, e o Ministério Público agora, no mês de abril, denunciou o Governo do Estado por não cumprir o seu papel. É horrível, né? O cheiro que a gente sente aqui, quando tá sem água, quando tem água, até que não tem muito cheiro não, né? Mas quando tá sem, hoje tá sem, viu? Não tem nem barulho d'água, mas é um cheiro enorme, fedor é horrível. Rato caminha de lá até aqui. Inclusive, se não tirar essa madeira, é anos e anos aí, não pode tirar, porque senão ele entra. Tem uma ação na justiça rolando e a gente espera que o juiz determine, que o governo termine de fazer as obras que estavam previstas, que é canalizar as valas, que não é nada mais do que a obrigação deles, é o nosso recurso, que já foi dispensado pelo governo federal para isso.